Olha, eu não vou falar. Ai, é isso. Não. Olha, mãe. Essa. Só pronta. Olha o Valdir lá. Ah, vocês são demais. Vai. A primeira rodada eu perdi, foi a melhor. Olha, eu tô até fazendo barulho. Só porque eu não vou pintar uma pessoa. Olha, mãe. A pessoa, se ele tivesse tomado umas latinhas. Nossa senhora, aí você ia ver o que era se divertir, viu? Isso é que ele não bebeu. Não, tava o dia inteiro. Saiu armado aí? Que armação, hein? Olha ele aí, ó. Deixa eu ver. Tá filmando. É. Olha a pata. Ué, tá imprudente, olha. Aí o lixo. Saiu da toca, veio pro interior. Vamos lá? Tá valendo? Estamos aqui na live do dia. Não tá gravando. Tô gravando. Tá. Vamos lá, vem minha mãezinha. Tá aqui. Tá entertida aqui, olha. Olha. Tá lá. Não, mano, louça. Pra fazer frango. Hein? Está aqui. Presidente Prudente. Doida para ir lá no calçadão gastar. Tá doidinha, olha. Gastar não, fazer dívida, né? É. Ela ficou todo um pedaço. Não tem nem dinheiro. Mas... Eita, aí gostou da comidinha da sogra, hein? Pior se ela não gostasse. Falar, nossa, que comida ruim dessa mamãe. Olha, mãe. Né? Olha, minha mãezinha, olha. A gente fica contente. Fazendo gelinho. A outra tá ali, ó. Balançando o queixo. Tá todo ruído, mãe. Ah, que fit, ó. Tô vendo. Ah, chega. Ai, ai, ai. Eu não sei lá. Isso aqui eu não sei, então. Roda aí, ó. Ó, Tereco. Ah, tá tudo bem, que a água tá contaminada, pau. Mas eu acho que devia abrir essas bodegas aí, ó, pro povo churrasquear, né? Não é? Ui, quase tô beba. Isso é arte demais. Olha, mãe. Tu vai cair daí. Ai, ai, ela vai parar, me ajuda. Ai, tá parado. Vai. Okay. Ah não, esse é assim. Tá quebrado isso aqui pra escapar. Nossa, muito fit, né? É. Você tem orgulho. Tô vendo. Ai, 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 ai. E agora pode descer daqui. Ô, você abre e fecha isso aí. Ah, não, dá cãe. Ô, louco.
Engraçado. Aqui. Proibido pra nadar, tá proibido agora pra pescar, tá? A única coisa que eu vou é aqui, ó. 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 Aqui, roda aqui, roda aqui. Nossa, parece que eu tenho 90 anos. Ai, ai. Meu pé tá escorregando. Aqui tá quebrado. Ah, não, mas assim também. Meu Deus do céu. É um novo exercício? Assim como se usa esses negócios. Ah, bom. O povo usa errado. Aí. Por isso que não dá resultado. O povo não sabe usar, ela ensina. Meu Deus. Olha lá, ó. Ali tá errado. Olha lá. Tá errado assim. Não é assim, não. Mas você, no qual que você usa? Qual que eu uso? Esse aqui. Vai. Ó. Ó, manja, hein? Ah, nós é um casal muito fit. E pronto, já cansei. Eu já cansei. Aí eu rodo essa aqui. Gosta de rodar só. Aí eu... Eu vou aqui. Olha a arte. Isso é pra fazer isso, será? Meu Deus, olha. 90 quilos. Sai daí que o negócio tá ficando torto. Toma. Isso aqui. Eu acho que é pra perna, essa doideira. Ah, não. Sou muito sedentário pra isso. Vai lá você. Eu não sei o velho. Mostra como é que se faz. Mostra como faz que você manja. Olha o bucho. Calma, esse coisa de bucho. Você é fit. Ué? Aí empurra pra trás. Coloca a outra perna aí. Ah, empurra. Entendi. É, coloca as duas. Aê. Ó. Nossa. Tá sendo Barbosa, que lute. Já travou, já. Já era. Levantando aqui 66 quilos. Olha, você é doido. Ó, pesado. Tô fora. Tô tendo um lanchão. Você é doido. Tô cuidado com isso aí. O que eu vou falar? Criança, acaba a graça, vambora. Lá vem a mãe. Lá vem a mãe. Vai lá, mãe. Vamos ver. Aquele lá, ó. Ele gosta, ó. Ele gosta do que mexe a cintura. Eu vou mesmo, eu vou sentar. Tem que segurar em cima. Aí fica eu quero é a sombra. Sai depois de umas 6 latinhas, hein? Já pensou tomar 6 latinhas e rodar ali? Meu Deus, olha a arte. Tá parecendo um porquinho no rolete que a gente foi lá em Pedro Toledo. Aí pega um impulso aqui, ó. Agora pode. Agora fala pra mim. Ai, tá vendo, né, mãe? Tá vendo? Achou que era um frango na máquina. Esse assim mesmo. Mexe com a cintura. É. É pra perder a boia. Pra perder a boia. Meu Deus. Ô, Thiago, agora que era hora que você até ficou. Não é. Olha lá, onde ele vai tirar a cadeira. Você acha que
tem graça uma coisa dessa? Aqui não é ruim não, filho. Quando tá movimentado mesmo que fica bom, né? Não é? E ela tá ali ainda, tentando perder a boia. Por que perder a boia? Deixa a minha boinha em paz. Tá muito... Tá torto isso aqui. Garrafona. Olha lá a latinha. Mandar pra mãe essa latinha aqui, ó. Eu não, tô mesmo. Balança no relógio, que tem poucos segundos aqui. Olha como se diverte em Itu. Só você mesmo. Aqui. Não, mas vai dar. Entrando no labirinto. Ah, em Itu, tentando sair do labirinto. E agora? Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. É pra criança isso aqui? Ah, pra criança a gente vai se perder, vai ter que tomar guarda. Tá sol quente. Tá. Sol quente. E agora, né? Ih, rapaz. Vira aqui. Mas será que tem saída pra lá? Acho que sai aqui. Eu não sei não. E agora? Que bobeira. Né, não. Nós temos que chegar lá no meio. Tem um pote de ouro. Mentira, não tem nada. Eu tô com fome. Vira aqui. Ó, porque assim dá pra ver, ó. Aê! Ah. Chegamos! Estamos no centro do labirinto. Deixa eu subir aqui pra tirar a foto. Acho que é de fibra. E agora pra sair? Acho que sai pra cá. Ih, rapaz, e agora? Ai, ai. Ai, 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 ai. De achar a saída? Tá saindo, eu tô seguindo. Tô conseguindo ela. Vamos já lá. Já a memória acaba. Que é pra cá. Ah! A garota é boa. Liberdade. Criança se perde. Olha o bancão chocolate. Banco de chocolate. Já vou passando. Já era, chega de vídeo. Aqui, dentro do óculos. Fugir doido isso aqui. Ui, ui, com uma mão, ó. Nossa, tu é medroso. Eu só vou até aqui, ó. Ai, ai, vamos descer agora. Ai, eu sou sedentário. Ué, óculos. Ui. Chegar de vídeo, economizar a memória. Tamo onde? Quer filmar dentro da lata. Dá pra ver nada, olha. Agora saindo. É. Ó. Vamos lá no abobrão. Porque é no abobrão. É. Não subi no banco, viu? Ah, também não queria. Aqui, ó. Agora vamos no abobrão. Eita, o eco que deu. Ó, tem tomada. Vai morrer, não toca. Olha aí, tá de abóbora também. Nossa, agora eu fiquei todo vermelho. Já tô vermelho, todo vermelho. Eu também. Ah, vai.